acordado que a gente ia fazer 3 cruzeiros de pesca. A gente fez 2 dos cruzeiros em barcos destinados principalmente ao camarão rosa e um terceiro cruzeiro num barco que tem como espécie-alvo o camarão sete barbas. Além de avaliar a captura dos camarões, nós também nos preocupamos em avaliar a captura da fauna estocada e da fauna rejeitada. A fauna estocada foi considerada como as espécies capturadas e retidas pelo pescador em função do seu valor comercial, enquanto que a fauna descartada compreende as espécies que não são aproveitadas pelo pescador sendo devolvidas ao mar.